Oi, mena Dani. E minhas amigas fez um vídeo com essa música, só não lembro qual é. Ela é influência lá do TikTok, mandou mensagem, o nome é Nicole. Prazer, sou Dani lá da cachorrada, talvez você se recorde. Cola lá em casa que hoje tudo pode, mas cola cedo bem antes das nove. Com as novinhas que é abusada, que é pra causar ibope. Com suas amigas ela faz TikTok, lá na minha cama ela faz pop-pop. Toma Nicole, ah. Toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah. Toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah. Toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, toma sequência de Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, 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 toma sequência de Rony. Esse hoje é FDC, o alfa do Mandela. DJ Doguinhas, pai, é ele de novo. Mena Dani, e minhas amigas fez um vídeo com essa música, só não lembro qual é. Ela é influência lá do TikTok, mandou mensagem, o nome é Nicole. Prazer, sou Dani lá da cachorrada, talvez você se recorde. Cola lá em casa que hoje tudo pode, mas cola cedo bem antes das nove. Com as novinhas que é abusada, que é pra causar ibope. Com suas amigas ela faz TikTok, lá na minha cama ela faz pop-pop. Toma Nicole, ah. Toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, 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 toma sequência de Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Toma Nicole, ah, toma sequência de Rony. Esse hoje é FDC, o alfa do Mandela. DJ Doguinhas, pai, é ele de novo, vem. Alfa do Mandela. Ela, o alfa do Mandela. DJ Doguinhas, alfa do Mandela.